estala disto, não sentes a estrada, desastrada. Feito para tudo e a estala disto, não sentes a estrada. Tu começas a comer a estrada, este carro é tempo que tu nunca. Bem, malta, vocês ficam até ao fim sem pôr arranque. Aqui o homem diz que estes carros parados, as primeiras, poderá ser complicado. Então fazemos o quê? Rolar. A rolar primeiro. A rolar primeiro? Vamos lá? Agarro. Olha, típico saxo. Fiquei com isto na mão. Foi todo feito no Camisas, já é para aí o terceiro ou quarto carro do Camisas que eu filmo e todos eles impecável em termos de preparação mecânica, todos com uma fruta de meia-noite. Não, meu, está top, está muito top. Ok, a nível de travagem, o que é que ele tem? Original? Stock. Epá, o carro ainda está. Tem isto, né? Está perfeito. Existe, né? Só que existe. Não querer só isto, mas é como eu digo, eu sempre fui tratado do que me faz andar do que me faz travar. É pá. Ainda não, vai a 70%. Não tenhas vergonha, a malta já sabe como é que funciona a malta do aço.